O certo é falar Holanda ou Países Baixos? Eu sou o Vogue, eu sou professor de história e devo te dizer que o nome do país sempre foi Países Baixos. A galera só chama de Holanda por costume mesmo. Acontece que o país tem 12 províncias e duas delas se chamam Holanda. Holanda do Norte, Holanda do Sul. E dessas regiões saíam embarcações durante a época das grandes navegações que levavam o nome dessa região, que acabou se popularizando mais do que o nome do próprio país. Só que o nome sempre foi Netherlands, ou seja, Países Baixos. Isso porque cerca de um quarto do país tem o seu território abaixo do nível do mar. E o correto é no plural mesmo, justamente por conta dessa divisão em 12 províncias, que são elas as Terras Baixas. Se tu quiser saber mais, tem um vídeo completinho ali no canal. Segue a gente que vale a pena. É muita doideira?